Antes Springtrap, Jason, Slenderman e até os Olhos Famintos não tinham muita perspectiva de entrar no DBD, ao menos até agora. Tudo mudou por causa desse bonequinho aqui e eu vou explicar tudo direitinho pra você no vídeo de hoje. A primeira licença que não era provável de vir pro jogo era a dos Olhos Famintos. O problema da adição desse killer é simples. Será que o jogo está pronto pra aceitar um killer voador? Bem, o Mathieu Côté ele já discutiu algumas vezes que um dos maiores problemas de adicionar qualquer assassino que voa são os mapas. Primeiro, que eles não foram feitos para serem vistos de cima. E segundo, como que um killer ia voar em mapas fechados? Será que ele ia ficar que nem aquela mosca de chuva que fica só lá colado no teto? Como é que ele ia passar pelas portas? Ia ter que voar mais baixo ou esperar o poder acabar? São muitos questionamentos, eu sei. Mas algo me diz que no futuro esse tipo de killer vai ser possível sim, e eu tenho algumas evidências. Primeiro, existe um projeto da Behavior de dar uma repaginada em todos os mapas. Pois é, em alguns casos muda de água pra water, já que não tem nada de balanceamento mudando de um mapa pra outro. Porém, eu suspeito que agora eles estão sendo projetados para poderem ser vistos de qualquer ângulo, visto que muitos deles têm uma boa verticalidade. E vamos nos lembrar de um fator importantíssimo, que é nunca acredite em nada do que o Mathieu Côté fala, ou pelo menos em boa parte do que ele fala. Eu fiz alguns vídeos baseado nas coisas que o Mathieu Côté disse, e ele mesmo já nos deu um toque de que no quesito licenças e adições futuras, ele não é confiável. Bem, o motivo disso é por ele estar constantemente impossibilitado de falar a verdade devido aos seus contratos de confidencialidade, que são obrigações da indústria, claro. Esses contratos são igualzinhos àqueles acordos de dedinho que você fazia quando era criança. Se quebrar, as consequências vão ser malignas. Então, provavelmente, muito do que ele fala é para despistar, até porque ninguém gosta de vazamentos. Quer dizer, fora esse cara aqui. Aliás, o Matias, ele já falou que queria muito que o Tia que viesse pro DBD, isso há muito tempo atrás, porém ele disse que seria complicado, não só devido às suas limitações físicas, como também pelo fato dele não se encaixar muito bem no jogo, já que o Chuck ele tá mais pro lado cômico do que o lado slasher do terror. Porém, como a gente viu, nada disso impediu dele vir pro jogo, e aliás, ele veio muito bem adaptado. E com o Chuck, nós já temos um arsenal de killers e skins fora da norma que já estão dentro do game. Agora mais do que nunca, o DBD se encontra numa posição interessante. Nós temos slasher, humor, fofura, K-pop e até o Nicolas Cage. Eles conseguiram adicionar até assassinos que nem tocam nos sobreviventes dentro do jogo, de forma engenhosa, claro. Então, eu consigo ver num futuro não tão próximo assim, um killer voador sendo adicionado no jogo, pelo menos quando o projeto Realm Beyond acabar e os mapas estiverem prontos. Aliás, aparentemente, eles poderiam ter adicionado o Alien há muito tempo atrás, já que eles já tiveram acesso a essa licença bem cedo. Porém, eles decidiram esperar para ter condições de fazer uma adaptação que honre o seu nome, e eu acho que esse é o caso de boa parte dos assassinos. Agora, no caso dos Olhos Famintos, eu acho que tem outro probleminha. Bem, eu não sei se vocês sabem, mas a Behavior não curte muito se envolver em polêmicas, por menor que elas sejam. E nesse quesito, os Olhos Famintos têm uma enorme controvérsia. Victor Salva, diretor e roteirista dos três primeiros filmes, ele foi condenado a 3 anos de prisão por abusar de um ator de 12 anos. Além de também ter sido pego na possessão de pornografia infantil. Cara, a entidade deviera levar ele, bicho. E como esse imundo tá muito ligado à franquia, existe uma boa chance desse killer acabar nunca vindo pro DBD. Já que a Behavior claramente já demonstrou querer se distanciar bastante de casos parecidos com esse. E na minha opinião, esse é o pior dos casos que eu já vi, bicho. Porém, dito isso, eu acho importante separar a arte do artista. Então eu ainda acredito que existe uma chance dele vir. E me permita dizer uma coisa um pouquinho cretina, me perdoe. Se o roteirista de uma série de terror que tem um monstro tenebroso, ele acaba sendo uma pessoa meio podre por dentro, e estranhamente, isso faz um pouco de sentido na minha cabeça e dá ainda mais veracidade pra arte dele. Um bom exemplo disso é o H.P. Lovecraft. É loucura, eu sei, longe de mim defender um monstro desses, mas eu acho que você entendeu. E mesmo que Olhos Famintos acabe não vindo, isso não impossibilita de outros killers voadores, quem sabe até um original, virem num futuro não tão próximo assim. Eu acho que eu já falei não tão próximo assim várias vezes, e eu acho que isso vai virar piada durante o vídeo, mas enfim. Pois é, não só os Olhos Famintos viraram a possibilidade de vir pro jogo após a vinda do Chuck. A mesma coisa aconteceu com a figura de Slenderman. O Mathieu Côté já tinha discutido sobre a licença do Homem Alongado numa live stream de um streamer francês-canadense, eu acho que é assim que se fala. O Matias, ele é uma lenda acessível demais, bicho, me adota. Enfim, ele falou que o Slenderman, ele tinha um grande problema, que é o fato dele simplesmente não interagir com sobreviventes. Ele só aparece e você morre. Só Deus sabe como é que isso acontece. O interessante é que nessa
mesma conversa que ele fala do Slenderman, ele também discute o Chucky. It's very important for us that if we invite an existing character into DBD, we must be able to do it respecting who they are. They're established legend. Finally, Slenderman is the one that seems the most obvious. I didn't say no, but it's not an easy mix. Bem, como a gente pode ver, tudo é questão deles acharem uma forma criativa pro Slender não precisar mover os seus braços para tocar os sobreviventes. Já existe até uma versão dele feita por fãs que é incrível, bicho. Ele usa alguns tentáculos para se movimentar e pegar os sobreviventes. Seria uma visão bizonha ver esse negócio aí vindo na sua direção. Ele parece o Escorpião Rei, só que pior ainda, se é que é possível ser pior. Aliás, isso é um elogio, até porque ser bizonho no terror é lucro. A gente sabe que a Behavior consegue adaptar a parte física dele. Então, o único grande impasse seriam os problemas de direitos autorais. Como Slenderman, ele foi criado a partir de um concurso de monstros de terror, algumas pessoas acham que o bonecão de terno se tornou parte do folclore e ele não tem copyright, o que é tão verídico quanto uma nota de 3 reais. Falando nisso, bicho, eu vi uma nota de 200 conto um dia desses, parecia um animal em extinção, eu fiquei de cara. Enfim, na realidade, Eric Knudsen, ele criou o Chicado e ele tem uma parte dos direitos do boneco, como também uma empresa chamada Mythology Holdings e até a Sony tem direitos à versão do Slenderman no cinema. Como dá pra ver, não é muito claro quem é dono do que exatamente. Então, não só o advogado da Behavior é melhor ser tão bom quanto o Harvey Specter, como o Mathieu Côté provavelmente vai precisar lidar com 3 entidades diferentes caso ele queira esse boneco no DBD. É muita trabalheira e envolve até algumas disputas judiciais, o que pode assustar a Behavior. Mas se hoje em dia for possível apenas falar com o criador e pagar pra ele uma boa seda, sem que as outras partes fiquem alvoroçadas, eu acho que pode até ser que vale a pena. Soa loucura dizer isso, eu sei, se envolver no meio de uma propriedade criativa que ninguém sabe quem é dono de quê. Até porque foi exatamente esse motivo que derrubou o jogo do Jason. Eu já falei disso umas milhões de vezes aqui no canal, mas caso alguém não saiba, uma disputa entre o criador do roteiro original e o diretor dos primeiros filmes do Sexta-feira 13 causou um hiato de muitos anos na franquia. E por causa dessa briga judicial, nós não podíamos nem sonhar em ter o Jason dentro do Dead by Daylight, ou até há pouco tempo atrás, quando o processo acabou. Os pormenores são complicados e eu não sou advogado, por mais que eu tenha assistido todas as temporadas de Suits e de Better Call Saul. Mas até onde eu sei, os direitos do primeiro filme ficaram com o roteirista original. Então, o Jason criança, Camp Crystal Lake e a sua mãe, todos são de Miller. Enquanto o Jason adulto e mascarado, ele é de Cunningham, que é o diretor. E fica pior ainda quando a gente descobre que o diretor tem os direitos internacionais da franquia e o Miller tem apenas os direitos nos Estados Unidos, se eu não me engano. Fator esse, que já deixa o negócio mais complicado do que tentar chegar no trabalho dentro do horário num dia chuvoso. É difícil, mas antes era impossível trazer o Jason pro jogo. E como o Mathieu Côté já falou que assim que ele fosse possível, ele ia fazer de tudo pra trazer o mascarado, eu acho que nós temos uma boa chance de ver ele no jogo. Talvez num futuro não tão próximo assim. Ele só precisa colocar esses dois caras dentro de uma sala, amarrados, amordaçados e com a faca em suas goelas. Soa simples pra mim. Mais simples ainda é o caso do FNAF vir pro DBD. Os fãs de DBD pedem, os fãs de FNAF já pediram e já tem até um conceito muito foda feito por fãs e não existem muitas limitações físicas pro boneco. Ou seja, por que é que ele não veio ainda? Olha, é claro que é preciso um pouquinho de criatividade pra adaptar ele bem, já que não dá pra morrer de jumpscare. Pelo menos não se você tiver um coração saudável. O maior problema da vinda do FNAF pro DBD, no meu ponto de vista, é o fato do Scott Calton odiar tantos vazamentos que ele tem receio de trabalhar com equipes maiores. Pior ainda em caso de collabs. Quanto mais gente envolvida, maior é a chance de leaks. Então eu entendo ele. Olha, eu nem sou muito antenado no mundo de FNAF e eu já vi vários posts feitos por ele ficando puto porque alguém vazou algum merch ou algum novo jogo dele. Olha, bicho, eles vazaram até uma das versões antigas do roteiro do seu filme. Então é um problema sério. E esses vazamentos fizeram ele ficar cada vez mais desconfiado em trazer pessoas novas para os seus projetos, que é um dos motivos pela seca de collabs. Porém, sabendo que ele confiou numa empresa enorme para fazer um filme da franquia, que já lucrou bem mais do que o esperado, eu acho que é questão de tempo até o FNAF fazer collabs com outros jogos, especialmente o Dead by Daylight. Um enorme leque de oportunidades abriu para vários tipos de assassinos diferentes e a gente mal triscou na superfície desse iceberg. E tudo isso é graças à adaptação de killers como o Chucky e até a vinda de figuras icônicas como o Nicolas Cage. É um ótimo momento para ser fã de DBD e é exatamente isso que é discutido no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.